Na savana, algumas espécies não buscam vantagem na força individual. Os cães selvagens africanos sobrevivem por meio de coordenação próxima, onde cada movimento segue o ritmo do grupo. É a velocidade constante e a pressão contínua que moldam a forma como enfrentam o conflito. Uma hiena se aproxima, confiando na força individual. O conflito surge de uma diferença fundamental. Um lado é individual, o outro é coletivo. A hiena tenta se aproximar, buscando quebrar a formação do oponente. Os cães selvagens não se dispersam nem recuam. Eles se movem rapidamente, mudando de posição o tempo todo e mantendo uma distância segura. A pressão é mantida de forma constante, impedindo que a hiena encontre uma fraqueza clara. A situação termina quando a hiena hesita e recua. Os cães selvagens mantêm a formação e seguem em movimento. O resultado não vem da força individual. Na savana, velocidade e pressão constante são como o coletivo supera um oponente maior. Os rinocerontes são animais solitários com corpos baixos e robustos e reação direta quando alguém se aproxima. Eles não se movem muito, mas mantêm sempre uma postura defensiva. Na savana, os rinocerontes dependem da força individual e da estabilidade para manter ordem. Um elefante se aproxima e o conflito não envolve alimentação. É um choque territorial onde dois grandes indivíduos testam os limites um do outro. O elefante avança usando peso e movimento dominante, tentando forçar o outro a ceder. O rinoceronte não entra em pânico nem recua. Ele mantém sua posição encarando a frente, tornando qualquer pressão direta ineficaz. O impasse deixa claro rapidamente que nenhum dos lados é facilmente dominado.